muito bem lembrada da nossa cena 2. Quem me informou foi o rapaz do chat, o Fernando Pimenta, que está mais atento que o que é isso, Fernando? Valeu, Fernandinho. Então, estamos passando as 5K de pessoas na live. 5 mil pessoas na live. Ali vai, a gente chama de capote lá no Renato. O Renato Costa, quando o rapaz está matando uma bola. E vamos que vamos, salve para o Rio Grande do Norte. Chamam de gato também, o Rony Rodrigues. Vocês estão me chamando de gato, é isso? Cara de gato. Obrigado, obrigado, vamos junto. Quem é o patrão do brinquedo, eu também gostaria de saber. Uma bela pergunta. Eu ainda não sei quem é o patrão. Eu ia falar patrão. Mas ele está manjando o português. Né? Quem é o patrão do brinquedo? Esse ângulo tá legal, tá bom a imagem, tá bom o som, galerinha. Tô meio cheio de tetec em volta também, não tá dando pra escolher muito não. Galera, se jogar o vivo, inclusive ele vai entrar lá na net. Olha só o corte do Bayern. Ele matou, foi 8 no fundo. Eu achei que ele ia cortando no 14. Mais fino com o 59, ó. Eita, não pegou.